tudo de novo. Começando aí, então. Cadê? Ah lá, ó, ah, aqui tá dando pra ver. Tá, oh, não, é muito estranho, velho. E aquele dia de noite, lembra? Que tinha um negócio que rodava. É de testa? Claro, de testa. Uai, eu cali esse dia pra trás e um negócio apertado que eu vou te falar. Eu morri de medo. Perde não, Gabriela, você perdeu, mas não. Ai, acho. É porque sumiu, não sumiu, não. Olha lá, ficou pertinho. Tá igualzinho. Tem como puxar mais um, não? Tem como puxar mais um, não? Olha lá, gente, olha não, que medo daqui, tá dando pra ver certinho. Ah, que medo, olha ali, olha ali. Gente, é uma nave, eu tenho certeza, olha lá. Eu também. Nossa, nave. Tira a foto. Olha lá, gente, eu tenho certeza que é. Para de vencer. Ali, você tá me chantando? Não sei, eu tô morta! Boa! Gente, alguém segura? Pega ela no colo pra ver. Deixa sim, que senão não é perto. Pega ela no colo pra ela ver. Cadê? Ai, eu perdi. Cadê o negócio? Não tô vendo nem no céu, oi. Sumiu? Cadê? Olha lá. Achei! Eu também no céu, eu também achei. Ah, não, perdemos. Perdemos. Nós perdemos, cadê a ela? Conseguiu? Sumiu. Vamos, põe de longe. Põe longe. Volta lá atrás e depois volta em cima. Você vê? Para o vídeo pra começar. Não, calma, depois você corta, ué. Calma. Olha lá, né? Cinco. Nossa, parece mesmo, Lúcia. Olha lá. Nossa, ele tá tirando uma parada fina.